Rocas, Patoca Paraguaia, muito bonita. Solando a viola. Vamos agora ver uma dupla de Uberaba. Por daí podemos. Com duas rodas e um. Nossa senhora, que houve a capacidade de fazer dois solados com duas violas aqui hoje. É violão dobrado. Pois bem, minha gente, data muito marcante, não só para a dupla da Ilha Nicodemos, mas eu creio que para todos nós violeiros, mais um encontro fraternal e com viola aqui na Casa do Folclore. Graças a Deus e graças ao nosso pai da viola, nosso incentivador, Gilberto Rezende, que sem dúvida nenhuma, sem chantagem, sem fazer nenhuma... uma coisa de, né, de além, Gilberto Rezende é como o nosso saudosismo Paulo Lopes de Goiás. Uma pessoa que não só gosta de viola, mas também que incentiva e sempre prolifera que a viola estende-se cada vez mais, principalmente em nossa região. E a todos os companheiros, todos os violeiros, né, de nossa cidade circunvizinha, artistas, o nosso grande abraço e a todos vocês que estão presentes. O Daí Nicodemos vai apresentar agora uma moda de viola de nossa autoria, que se Deus quiser, quando o Daí Nicodemos gravar seu LP, essa música fará parte de uma das duas melodias. Recordação de nossa autoria.